A Folha da Região traz a série de entrevistas com os candidatos à Prefeitura de Araçatuba das eleições 2020. Essas entrevistas podem ser conferidas nos nossos canais, no portal folhadarregião.com.br, na fanpage do Facebook e também on demand pelo youtube.com/folhadarregião. Tem também a versão impressa no jornal Folha da Região. Cada candidato foi entrevistado individualmente. Eles tiveram o mesmo tempo para responder 9 perguntas elaboradas pelo nosso departamento de jornalismo. Assista agora a entrevista com o candidato Sebastião Júnior, do PT. Supondo que o senhor é o prefeito neste momento e à sua mesa estão sentadas 2 pessoas. Uma pede mais vagas em escolas para as crianças do seu bairro e outra pede mais médico no posto de saúde do outro bairro. E o senhor pudesse atender apenas a uma delas. Qual o senhor atenderia e por quê? Não, em função do momento que nós vivemos, a questão da saúde, né? Assim, a saúde ela precisa ser prioridade em qualquer governo. A educação, de um modo geral, está bem resolvida e bem encaminhada em função da aprovação do Fundeb. Então, a educação tem recurso. Na verdade, onde falta recurso público é na saúde, porque o limite mínimo, né, que a Constituição estabelece, se um prefeito for gastar o mínimo, ele não consegue fazer quase nada na saúde. A maioria das prefeituras que tem um bom trabalho na saúde gastam mais do que os 12% do que o limite mínimo exige. Então, entre escolher a educação e a saúde, as duas são extremamente relevantes e importantes. Na educação é possível você fazer ou o transporte do aluno, ou fazer alguma outra modalidade, comprar vaga numa escola particular, isso também é possível. Mas a nossa prioridade, nesse caso, em se tendo que escolher dessa forma radical, a gente escolheria a questão da saúde, muito em função dos efeitos do Covid ainda, né? Eu tenho dito para todo mundo que nós ainda vamos conviver com o Covid por um período, porque a vacina, por mais que ela está próxima de vir, mas ainda haverá um calendário para se fazer a vacina, né? Para se vacinar as pessoas, né? A campanha, né? Então, primeiro vai os profissionais da saúde, depois talvez os idosos, depois as pessoas que têm alguma comorbidade. Então, até se chegar ao público geral, nós ainda vamos conviver, talvez, 2021 com o Covid. Então, em função desta conjuntura, eu optaria pelo atendimento ao médico, atender a questão da saúde, ampliando o serviço de saúde para a população. Se o senhor tivesse uma verba extraordinária de R$500 mil para aplicar em saúde, educação e asfalto, mas só poderia escolher apenas uma área para beneficiar, qual escolheria e por quê? Você sabe que R$500 mil parece muito dinheiro, mas na gestão pública é pouco dinheiro, né? Pra você ter uma ideia, esses dias eu fiz um vídeo sobre a questão do asfalto. 1 quilômetro de asfalto, ele custa em torno de R$300 mil. Então, ou seja, com R$500 mil, eu faria no máximo aí 1,5 quilômetro, talvez, de asfalto, né? Então, mais uma vez, eu acredito que eu voltaria à saúde, né? Você sabe que em Araçatuba nós temos 19 UBS. O Conselho Nacional de Saúde, ele, nos seus parâmetros, ele estabelece que cada UBS deve atender uma população de 10 mil pessoas, que seria no padrão UBS atual, né? Que são UBS mais robustas, as mais modernas, como nós construímos ali no Dona Amélia, por exemplo. Então, uma UBS daquele porte, ela tem potencial para atender até 10 mil pessoas. Bom, se nós temos 200 mil habitantes e temos 19 UBS, aparentemente daria a frente. O problema é que essas UBS de Araçatuba, elas estão mal distribuídas geograficamente, em função do desenvolvimento da cidade. Nós temos uma concentração de UBS na região norte e noroeste, né? Que é a região mais antiga da cidade. E falta UBS na zona sul, na zona leste e do outro lado da pista lá na Eliezer. Então, mais uma vez, eu teria que optar, né, pela saúde e eu colocaria esses R$500 mil na saúde. Por mais que também com R$500 mil você não constrói uma nova UBS, né? Mas poderia ajudar muito na compra de equipamento ou na reforma, né, de uma UBS ou talvez na ampliação, né, de um serviço. Se o senhor, ainda em campanha, se encontra com um eleitor que pede dinheiro para comprar um remédio, pois sua mãe está muito doente, o senhor sabe que a lei não permite essa doação, mas se comove com a história, o que o senhor faria?
Isso tem acontecido muito, inclusive, né? É claro que nós temos as questões humanitárias, que elas são inerentes ao ser humano. Todos, acho que, independente de candidato ou não, todos se comovem, né? A gente, quando faz campanha, a gente entra em contato com muitas realidades com as quais a gente talvez tenha conhecimento da sua existência, mas não tem aquele contato imediato, a questão de você presenciar um sofrimento ali imediato, né? Ao vivo, né? O ideal é você encaminhar essa pessoa para os serviços de assistência da cidade, né? A pessoa era hoje, quem viveu numa época onde não havia política pública, como é a minha geração, né? Depois da Constituição de 88, o Brasil consolidou muitas políticas públicas, né? Tanto na área da assistência, na área da saúde, na área de atendimento ao cidadão. Então hoje foi implantado diversos programas na cidade, como o Mais Médico, a farmácia popular, a questão também da pessoa poder, quando a prefeitura não fornece o medicamento, a pessoa poder entrar com mandato de segurança, exigindo, né, o fornecimento desse remédio. Então, o que eu faria de imediato é encaminhar a pessoa para os serviços públicos da cidade, para que ela procure a assistência social, procure o ouvidor do município, e se por acaso não tiver o seu atendimento, que ela vá até a defensoria pública, né, para solicitar que o seu direito seja atendido, ou através de uma ação de um mandato público, cobrando que a prefeitura execute esse atendimento. Por mais que alguns medicamentos não são de obrigação da prefeitura. Tem medicamentos que estão na lista do governo do estado e alguns, inclusive, na lista do governo federal. Mas a defensoria pública vai saber prestar a orientação correta para essa pessoa. Na sua análise, o que Araçatuba tem de melhor, além das pessoas, é claro? Aqui eu encontrei aqui muitas maravilhas, né? Assim, eu acho que a questão do Rio Tietê, né? Que eu gravei agora recentemente lá na Prainha, e eu digo, né, que os paulistanos que têm aquela imagem negativa do Rio Tietê, né, aquele rio que foi retificado, um rio poluído, né? Quando chegam aqui em Araçatuba, não entendem, por mais que o nosso rio também ele não está em natura, ele recebeu obras do homem, né, as barragens, ele originalmente ele não era também largo como é, né, mas isso foi um resultado também da engenharia, mas o fato é que ele é muito bonito hoje, né, então quem pode presenciar o pôr do sol no Rio Tietê, com certeza vai querer morar em Araçatuba por muitos anos, né, então nós temos riquezas naturais, temos belezas naturais, tem um povo que é muito acolhedor, então realmente assim, o araçatubense é uma pessoa acolhedora e que a gente tem muito prazer no convívio, né? A questão de ser uma cidade ainda de 200 mil habitantes, que guarda muitos costumes de cidade do interior, né? Assim, eu vivo brigando com meu filho que ele chega em casa e deixa a moto no portão, né? E de vez em quando ele esquece a chave no contato, né? Então assim, você fala, rapaz, né, se fosse em São Paulo essa moto não estaria mais aqui, né? Mas em Araçatuba é muito comum você passar na rua, ver carro com a porta aberta, com o vidro abaixado, né? As pessoas, tem uma coisa que eu acho muito bonita aqui, assim, eu tenho um amigo meu que ele mora há 50 anos na mesma casa e ele conhece, assim, as pessoas que estudou com ele na primeira série da escola, né? E isso em São Paulo é muito difícil, nas cidades grandes é muito difícil de acontecer isso, né? Então, Araçatuba, ela permite ainda que você viva numa cidade bem desenvolvida, uma cidade que tem pujança econômica, mas que guarda ainda muitos traços daquelas cidades do interior que a gente gosta tanto. Então, eu sou muito feliz aqui. O que o senhor acredita que pode colaborar mais do que os demais concorrentes? Olha, eu acredito na minha experiência na área da gestão, né? Eu comecei a minha militância política aos 16 anos de idade. A gente sempre começou a discutir como é que a sociedade poderia ser melhor, né? Tanto do ponto de vista da organização da sociedade civil, né, das políticas públicas, das ações de governo. Há 20 anos que eu trabalho diretamente com gestão pública, fui assessor do deputado Ricardo Berzoini por muitos anos, que depois foi ministro do Lula, né, em dois ministérios. Fui assessor na Câmara Municipal de São Paulo, que é um dos maiores legislativos do mundo, né, da América Latina é o maior, né? E também trabalhei na Prefeitura de São Paulo, também na assessoria na época do governo Marta Suplicy. E fui assessor aqui também da Prefeitura, né, do gabinete do prefeito, na gestão do PT. Então, o fato de ter trabalhado intensamente com políticas públicas me dá muito conhecimento para saber discernir o que decidir e também o tempo de decidir. Porque o que eu percebo é que muitos gestores
por mais que tenha uma equipe técnica boa ao seu lado, mas erra no momento da decisão, né? Então, e isso é fundamental para que as coisas deem certo. Não desmerecendo a qualidade dos demais, acho que a Araçatuba está com bons candidatos, né? Todos eles têm um histórico de relacionamentos importantes na cidade, de prestação de serviço, né? Então, todos, eu acho que a Araçatuba tem hoje uma opção de fazer boas escolhas em relação ao momento político que nós estamos, mas o que eu entendo que diferencia em relação aos demais é a composição da minha chapa, né? Eu, Sebastião Júnior, com 54 anos de idade e com essa experiência na gestão, e a Najara Leite, que é a minha vice, que é uma jovem de 30 anos, então é a experiência com renovação, que é o nosso mote de campanha. Então, qual será seu primeiro ato ao assumir o mandato e qual a prioridade? Olha, eu vou tocar num assunto que talvez não seja um dos melhores, né? Mas infelizmente, você sabe que nós temos aí a EC 95, que é uma emenda constitucional, que estabelece limite nos gastos sociais, então, por 20 anos. Então, os prefeitos daqui 20 anos não poderão aumentar os gastos na área da saúde, assistência e educação, né? Então, o dinheiro para as áreas sociais, ele precisa ser muito bem gasto e muito bem direcionado, ele precisa atender os objetivos para o qual ele foi reservado. E nós tivemos agora recentemente problemas muito graves na área da saúde, né, com as AOSs, né? Então, o meu primeiro ato será cancelar, já tenho dito isso em várias entrevistas, é cancelar o contrato das duas AOSs, tanto da Santa Casa de Birigui, né, e tanto do Mahatma Gandhi. Elas, na nossa gestão, elas não ficarão no município. Independente, alguém pode dizer o seguinte: ah, não, mas o processo da Operação Raio-X não relacionou a Araçatuba. O que as pessoas precisam entender é o seguinte: um dos critérios principais para classificação na licitação de uma entidade participar de um programa é o portfólio de serviços prestados dela em outros lugares. Você consegue entender isso? Então, ou seja, se o portfólio dela está prejudicado, porque ela não, mesmo que ela não tenha cometido ilícito em Araçatuba, mas o que está se provando é que ela cometeu em outros lugares. E é justamente esse portfólio de serviços prestados em outro lugar que classificou ela para prestar serviço aqui. Então, se o que ela argumentou como sendo bom para que a gente aceitasse ela aqui, agora está provado que não era bom, então isso me dá a condição de romper o contrato dela, fazer uma nova licitação, garantir ao máximo possível a permanência dos funcionários, porque os funcionários contratados não têm culpa pelos equívocos cometidos pela direção, mas a Mahatma Gandhi e Santa Casa de Birigui não ficarão em Araçatuba sob o nosso governo. O que a cidade tem de pior? O que faria para resolver essa situação? Olha, uma coisa que piorou bastante em Araçatuba foi a assistência social, né? Mais uma vez, falando em relação à questão agora, falando da Operação Tudo Nosso, que aconteceu, Araçatuba foi parar nas páginas policiais, né? Com 15 pessoas sendo levadas a prestar esclarecimento à Polícia Federal. Então, isso manchou muito a imagem da cidade. Então, e hoje, em função de você não ter uma política voltada para assistência social, inclusive, com o fim do contrato do IVVH, hoje a assistência social tem feito pouca frente às necessidades da população. Então, hoje eu entendo assim que uma das áreas mais prejudicadas em Araçatuba é justamente aquele público que está mais vulnerável, que mais precisaria do socorro, da assistência, principalmente nesse momento de Covid, que nós temos muita gente desempregada e que, infelizmente, em função da crise que a Operação Tudo Nosso causou, o impacto que causou em Araçatuba, essas pessoas estão à sua própria sorte, né? Uma outra coisa que nós precisamos melhorar muito em Araçatuba é a geração de emprego e renda, porque em função de vários, em função do nosso arranjo produtivo, em função da nossa geografia, né, local, nós não temos cidades do mesmo porte ao nosso redor, onde a gente consiga fazer uma região, vamos dizer assim, metropolitana. Então, o pai de família que fica desempregado em Araçatuba, ele tem que mudar de Araçatuba quase, porque a nossa oferta de emprego ainda é muito baixa. Então, por isso, nós temos uma quantidade grande de empreendedores na cidade. Então, o governo nosso, a gente tem assumido o compromisso de investir muito no empreendedorismo. Nós vamos colocar 10 milhões lá no Banco do Povo para patrocinar o empreendedorismo e também cuidar da periferia da cidade, que está bastante abandonada. Por que o senhor quer ser o prefeito de Araçatuba? Ah, primeiro que você sabe que eu tenho dito a todos, é uma honra muito grande. Só de ser candidato já é uma honra muito grande. Você ser candidato a prefeito da cidade que você ama, a cidade pelo partido que você ama, né, junto com seus companheiros que você admira. Eu digo que entrar em campo vestindo o uniforme vermelho e branco do PT é uma honra
para qualquer militante político, né? É, no caso de Araçatuba, muito mais, porque a gente tem raízes aqui, tem muitos amigos, aprendemos a conhecer os problemas da cidade e apresentar soluções criativas e inovadoras para eles. Então isso também é muito importante. Eu brinco que o período que eu trabalhei na prefeitura, na assessoria do gabinete do prefeito, eu fiz um curso de Harvard em Araçatuba, porque você imagina, todas as demandas da cidade chegavam na nossa sala lá, né? E eu brinco que a sala do Sebastião era a sala mais popular da prefeitura. Por ali passavam empresários, passavam lideranças populares, passavam funcionários públicos. E cada um trazia a sua demanda, o seu problema, e a gente sempre procurava resolver com criatividade, com soluções inovadoras, com bastante democracia também no atendimento, para você não tomar uma decisão, às vezes, isolada e acabando sem conseguir o efeito que se desejava, né? Então, essa experiência, eu acredito que me qualificou, né, para, sabendo dos principais problemas da cidade, né? A questão da geração de emprego e renda, a questão da transição ecológica que nós precisamos fazer, porque eu tenho dito, a gente tem nada contra a cana, mas a cana, ela é concentradora de renda e ela, ecologicamente, a monocultura não é correta. Nós precisamos ter a agricultura periurbana na cidade para proteger a cidade. Então, essa paixão por Araçatuba é que me motiva a seguir em frente e disputar a eleição. Se puder ser eleito, será um motivo de muita alegria. Vamos lá, então, candidato, para finalizar, o senhor tem 2 minutos para deixar a sua mensagem final. Não, eu quero agradecer, né, como sempre, a família da gente, porque aturar um candidato em casa não é fácil, né? Só quem tem um candidato em casa sabe os apuros que a família passa, né? Porque a rotina muda muito, né? E o empenho é muito grande. Então, quero agradecer muito a paciência que a minha família tem comigo e todo o apoio, né? A dona Ione, Marcos, Matheus, a minha filha Nora, Larissa, agora, né? Então, todos eles, eu agradeço de coração o apoio. Agradecer a todos os araçatubenses que têm me recebido, ou através do rádio, ou da televisão, ou mesmo presencialmente nas suas casas. Eu tenho andado bastante. Hoje visitei lá o bairro Jacutinga, assumimos muitos compromissos lá para resolver alguns problemas do bairro. E a recepção tem sido muito respeitosa, muito carinhosa. A gente tem mesmo nesse período que você tem que fazer a campanha respeitando as regras de distanciamento. Você não pode fazer a campanha como a gente gostava de fazer, né? Abraçando as pessoas, pegando na mão, conversando olho a olho, né? Então agora é um jeito diferente de fazer campanha. Mesmo assim, eu percebo a curiosidade que o povo de Araçatuba tem demonstrado em conhecer os candidatos, em saber de suas propostas, né? De questionar também. A gente tem procurado ouvir muito, porque é nessa conversa com a população que a gente também continua aprendendo e percebendo o quanto ainda falta ser feito, né? na cidade. Lá na Jacutinga, por exemplo, hoje a principal reclamação é da falta de água, porque lá é um poço artesiano, tem uma caixa d'água, de vez em quando a bomba quebra e eles passam a noite sem água. Então, são pequenas soluções, mas que, se não forem tomadas, impacta muito a vida daquela população, né? Então, eu queria agradecer a todos que têm me recebido, dizer, a gente agradece até as críticas que a gente recebe, porque as críticas também são motivadoras para que a gente se corrija e procura ser cada dia melhor. Então, muito obrigado, Araçatuba, por essa experiência tão maravilhosa que é disputar uma eleição para prefeito nessa cidade que a gente ama.